Saudamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Convido aqueles que puderem se colocar de pé. Estaremos abrindo as nossas Bíblias no livro dos Salmos, Salmos 46. Estaremos lendo os versos 2, 3, 4 e os 5. Salmos 46. Amém? Se nos diz a palavra do Senhor: pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rugem e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará a romper da manhã. Louvado seja o nome do Senhor. Ó Deus, nós glorificamos o Teu nome, já por visitar do Teu Espírito Santo, desde o início do clamor, do louvor. Que o Senhor possa continuar a falar através da Tua palavra aos nossos corações. Conceder uma bênção ao Pai que necessitamos nesta noite. Nós oramos assim no nome santo, Senhor Jesus. Amém. Os irmãos podem se sentar. Irmãos, os dons espirituais que o Senhor concedeu para a sua igreja nesta noite está direcionando e focando a operação do Espírito Santo no meio da igreja. Deus tem nos mostrado qual o desejo dele para a tua igreja nesses últimos dias, nesses últimos tempos. Passamos por um período que muitos acham que é já a grande tribulação, mas ainda não estamos nela. Estamos passando por um período tribuloso, mas a palavra do Senhor ainda diz que dias piores virão. Mas nós cremos numa promessa do arrebatamento da igreja, da volta do Senhor Jesus. Mas isso tudo parte de um princípio na vida do servo. Qual que é esse princípio? É a fé. O próprio salmo que nós lemos, o subtítulo dele fala: a fé perfeita em Deus. Nós aprendemos que o que é a fé na vida do servo? É o firme fundamento das coisas que espero e a prova das coisas que se não vê. É uma coisa assim delicada, né? Como você vai acreditar em uma coisa que você nunca viu? É uma coisa, se você parar na razão, isso é impossível. Mas o servo, ele não vive na razão, ele vive na revelação. Ele vive em uma medida que não é dessa terra, é uma medida eternal, né? Nas mansões, naquilo que Deus tem preparado para os teus servos. E a palavra, ela é clara em relação da vida dos servos que acreditaram, que creram numa promessa que Deus tinha para eles. O servo, ele vive na presença do Senhor, na dependência do Senhor. Nós oramos de Gênesis, Apocalipse. Todos os servos do passado, eles tinham a fé depositada em Deus, mas eles tinham a vida dependente na mão do Senhor. Nós vimos Abraão. Abraão, ele, atrás de uma promessa, vivendo uma promessa de Deus,
Ele larga a sua parentela e vai para uma terra que Deus o mostrou. Noé fica aproximadamente fazendo uma arca, amando de Deus, a pedido de Deus. Mas nós vemos que todos eles não viveu nada daquilo que eles queriam no seu projeto. Mas era um projeto de Deus, uma promessa de Deus. Eles viveram uma dependência na mão de Deus. Hoje nós vemos, muitas vezes vemos, o evangelho novo que está acontecendo, onde estão deixando, tirando Deus do centro do seu projeto e colocando o homem sendo o centro de todas as coisas. É o evangelho que você consegue, a sua meditação, o seu crer positivo, você se colocando como o autossuficiente, o centro, né, deixando de ser dependente de Deus e passando a ser dependente do seu esforço. Você consegue através do seu esforço, né? Isso é o evangélico novo que está acontecendo. Estão deixando o projeto de Deus, a fé no Senhor Jesus, e passando a acreditar no seu projeto, na fé própria. Mas nós acreditamos que vivemos, nascemos, crescemos e morremos num projeto de Deus. Mas é uma morte, né, para essa vida. Mas sabemos que temos uma vida eterna com o Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. E quando o servo ele busca um projeto, um propósito, na presença do Senhor, na dependência, quando abrimos o nosso coração, deixando o Espírito Santo agir na nossa vida, né, deixando o Espírito Santo conduzir todas as coisas, nós passamos a viver o sobrenatural de Deus, passamos a viver tudo aquilo que nós não vemos, mas cremos. E muitas vezes vivemos os milagres de Deus nas nossas vidas, através da fé, da operação do Espírito Santo nos nossos corações, na nossa vida. O Espírito Santo, ele tem operado de várias formas, os seus atos, as suas ministrações, ele opera na igreja, ele opera no dia a dia, ele tem se revelando a nós o teu propósito, o teu projeto. E a palavra fala que o que nos convence de todas as coisas é o Espírito Santo. E o Espírito Santo, eu vou deixar aqui um segredinho nosso para os irmãos. O Espírito Santo, ele é educado. Ele não invade. O Espírito Santo, ele é manso, ele é delicado. Ele fala de uma maneira especial do nosso coração, que nós ouvimos a voz dele, e a voz dele não é confundível. Nós temos certeza quando ele fala, quando ele revela os nossos corações. Quando nós colocamos a nossa razão, nós duvidamos. Mas quando nós realmente abrimos nossos corações, deixamos o Espírito Santo agir em nosso ser, na nossa vida. A verdade, a fé, muitas vezes quando a gente sobe no púlpito, falar de fé, muitas vezes é fácil. Mas viver essa fé, ela não é fácil. Muitas vezes nós pregamos para nós mesmos e temos que viver ela, para que possamos transmitir essa bênção no coração. Passamos por muitas lutas, provas, mas rompemos na presença do Senhor, através da nossa fé no Senhor, na fé que o Senhor irá operar em nossos corações. Louvado seja o nome do Senhor. Louvor.
Senhor mostrou uma mulher que ela tinha uma planta a qual não se desenvolvia, pois ela mudava de lugar constantemente. E se algo não fosse feito, além dessa planta não se desenvolver, era viria a morrer. Um especialista em botânica se aproximava e explicava todos os detalhes sobre os cuidados necessários à instrução da planta. E a planta era levada próxima a um rio. E assim ela via o desenvolver a ponto de usufruir dos frutos e da sombra daquela planta. A planta que é a própria vida, né? A mudança, a constância. Quando colocamos a nossa vida dentro do projeto de Deus, na direção do Espírito Santo, nós usufruímos de todos os benefícios do Espírito Santo. Nós crescemos, nós damos fruto. E esses frutos servem de alimento, de crescimento para as outras pessoas. Louvado seja o nome do Senhor. O Senhor também mostrou a vida de um jovem. Ele não está crendo nos dons espirituais. Ele acha que tudo é invenção dos homens. Mas o Senhor lhe diz a ele para não duvidar dos mistérios e das operações do Espírito Santo. Também o Senhor mostrou três famílias que tinham as suas candeias renovadas com óleo do Espírito Santo, com fogo da eternidade. Louvado seja o nome do Senhor. Convido os irmãos a colocar de pé. Teremos a palavra de glorificação ao Senhor. Convite maravilhoso que o Senhor nos fez nessa noite de estarmos na Tua presença. Meu Deus, nós Te bendizemos, ó Pai, pelo Teu amor, pela Tua graça salvadora, pela fé, Senhor, que o Senhor tem renovado nossos corações a cada dia. Meu Deus, nós Te bendizemos, Senhor Deus, porque nós não vivemos por circunstâncias, meu Deus, mas temos olhado para o alto de onde vem a salvação. Meu Deus, nós bendizemos a Ti, glorificamos, Senhor, por um povo na Tua presença, pela Tua igreja, Senhor Deus, que em breve há de subir para a eternidade, que em breve há de ver se cumprir Maranata. Exaltamos ao Teu nome, Senhor, bendizemos a Ti, porque até aqui tem nos ajudado, Senhor. Louvado o Teu nome por tudo, ó Pai, em nome de Jesus. Glória a Deus. Ai. Glória a Deus. Vamos orar encerrando. Receba a nossa adoração, o nosso culto, ó Deus, em louvor ao Teu nome. Que a Tua palavra, ela possa permanecer nos nossos corações. Nos louvores que foram cantados, as orações que foram feitas, Senhor, tudo possa ser recebido por Ti. Despede as nossas vidas com a bênção do Senhor. E que possamos, Senhor, amar mais a salvação em Jesus. Opera fé nos corações. Opera, ó Deus, nesta noite, um renovo. Aqueles, Senhor, que estão cansados, abatidos, que Tu venhas fortalecer as suas estruturas, Senhor, seus ossos. Que Tu venhas nessa noite operar um milagre nos nossos corações. A oração que fazemos, agradecidos em nome de Jesus. Amém.
E em teu nome nós dizemos que a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno Pai, as doces, eternas consolações e os dons do Espírito Santo sejam derramados sobre todos nós, agora e para todos sempre. Amém. Amém. Os irmãos podem estar... Meus irmãos, somente um complemento aqui no dom. Tudo que foi falado é aquilo que não é, é o discernimento entendido. Mas o dom fala de mudança de uma planta constantemente, né? Toda mudança espiritual feita fora do Espírito não dá certo, né? Então nós precisamos, por isso ela mudava constantemente de lugar a planta e nunca ia trazer um crescimento. Porque quando a mudança ela é feita por parte do Senhor, com a orientação do Senhor, com o ensino do Senhor, essa mudança ela traz benefício, não é? Por isso a mudança tem que ser de dentro para fora, ela tem que ser trabalhada pelo Espírito Santo em todos os aspectos da nossa vida, principalmente na vida espiritual. A planta foi colocada perto do rio, é isso mesmo, não é? Onde tem água tem ali a dosagem certa, enfim. Então somente esse detalhe aqui com relação à mudança, porque tudo na nossa vida espiritual ela tem que ser feita na consulta de acordo com a vontade do Senhor. Amém? Nós vamos agora assistir os irmãos que estão na igreja e também os irmãos que estão aí acompanhando pelo Zoom. Os diáconos estão... Se precisar de uma oração pelos pastores, também temos mais diáconos aqui, mais obreiros, nós estamos à disposição. Amanhã, às 7:30 da noite, teremos nosso próximo culto. E os irmãos estejam orando por esse culto. Um detalhe, todos os irmãos já vacinados, né, que já tem a carteirinha, já tomou as duas doses, estão liberados para estar em qualquer culto, certo? Somente um detalhe que às vezes o irmão vai, meu grupo é só daqui no outro final de semana. Mas se você já foi vacinado, não tem problema, você pode entrar, não é? Em qualquer culto, não tem essa proibição não. Amém? A todos a paz do Senhor.